A vantagem de vir de Zeca é que a gente não tem que se preocupar em fazer a. Em ficar volta pro carro, entra pro carro, sai do carro, entra no carro. É, não, dá pra gente fazer tudo a pé, ó. E continuar gravando a galera. Zequinha emagrece, pode ver, ó. Nós que somos Zequinha, somos esbeltos, ó lá, tá vendo, ó.
Tá, então, vi, o pneu até foi de nada ali. Você tá muito cuidadoso, o negócio jamais será vencido, Jair. Jaquinha, bonito, jamais será vencido. Vamos atravessar a peste aqui. Até porque a gente vai entrar no carro deles depois. Yeah.
Tá rolando um comentário ali. Vou chegar por trás aqui pra mostrar. Passar de paisagem. O Oyama é chato demais, não dá. Aquele carro dele lá, ainda bem que o Oyama é Fabiano. Ah, e o Fábio, né? Graças a Deus que os dois não vieram. E ainda tá sol, né, cara? Dá pra sair na claridade ainda, né? O Oyama tá. O Fábio, então, com aquele Suzuki lá, não passa nem poça d'água lá. Ô, gente, eu tô aqui. Opa, e aí, velho? Beleza, vocês estão falando de quê? Futebol? Futebol, estamos falando aí do final hoje, né? Final hoje, Domingão. Paulista. Entendi. Quer ver se legal, pega, beleza? Já falei, não chama o Oyama, não chama o Fábio. Oi, aí, galera. Opa, Thiagão. Beleza? Beleza? Não, a gente tava falando aí. Tá gravando aqui a galera aí. Continua aí, vou pra lá. Um amigo nosso aí, Jimmy, laranja. Jimmy, o que é isso? É carro? Não, isso não é carro. É laranja, uma laranjinha. Não é de pelúcia? Eu achava que era de